Ai. Cavalo. Você não tem saída. Não me obrigue a destruí-lo. Luke, você não faz ideia da sua importância. Você está só começando a descobrir o seu poder. Demais! E eu completarei o seu treinamento. Ele Com os gosta. nossos poderes, nós dois seremos capazes de pôr um fim nesse conflito destruidor e restaurar a ordem na galáxia. Demais! Nunca me unirei a você. Você devia conhecer o poder do lado sombrio. Yuan nunca lhe disse o que aconteceu com seu pai. Ele me disse o suficiente. Que foi você que matou ele. Não. Eu sou seu pai. Não. Não é verdade.